pescoço. Uma obra de arte, cara. Uma obra de arte. Cara. Eu vou falar, que bootcamp foi esse, viu? Artiste! Cara, tá aparecendo, tá aparecendo. Olha pra lá. Vamos fazer aqui a obra do artista, né? É. Até parece? Yes! É. Ó. Cara. Ó, prepara pra foto aqui, vai. Não é todo mundo que tem um artista desse não, rei. Prepara pra foto. 3, não, espera. Pera aí, mas o chat sacou quem eu sou? O chat sacou? Mas cadê o... Deixa eu ver aqui se o chat sacou. Dá, cadê o retorno aqui? Vamos ver aqui o retorno aqui. É Mona Lima, Michel. Eu sou Mona Limas, Mona Limas. Pareceu? Tá parecido, Michel? Tá parecido? Tá bom? Boa tarde, boa tarde. Peraí. Não, eu sou, vou te falar agora quem eu sou. Ainda foi até bom você quem perguntar. Que é você? Eu? É. Ó. Oh. É. Quer? Quer? Quer. Então toma. Tá. O que tem isso aqui? Ah? Leonardo? Da Vinci. Da Vinci, tá aí. Leonardo da Vinci e Mona Lisa. Entendi. Da Vinci. Aham. Uh-huh. Olha que good é essa aqui. Que é essa? Torre. Cara, eu vou falar pra vocês. Deixa eu pô. Dar uma pintada ali também. Que vamos lá. Pintada aqui? Aqui, ó. Aqui? Cara, que lugar da hora. A good hora, é o velho. Não, olha esse spot, BT. Totalmente underrated. Esse spot não é da do mainstream, tá ligado? Não é do mainstream. É só quem manja. Só quem tira a cara do celular. Tá toda claudiada. Ali todo mundo com o celular olhando. E aqui a galera. Nos stories. Que a galera verdadeira, pô. Olha lá. Pô, bota aqui, ó. Vem cá. Ó, segura aqui, peraí. Ó, que nem aquele vem no colinho essa aqui, vem no colinho essa aqui. É, fica. Só uma no colinho aqui. Ó, prepara a foto que eu tô sem força, vai. Hein? Ai, caramba, não, calma aí não, pô. Aí você aí. Não. 12 horas ontem prepara em pé, aí, as costas do pai já tá... Vai. Ei, caralho, moleque. Eita. Tá pesado. Sorri. Olha Mona Lisa, Mona Lisa. Ali, minha. Te falar, tu ganhou umas arrobinhas aí desde que a gente se conheceu, viu? É, pô, comendo em Paris, mas ó, tá vendo aquele casal ali? Tá na Gucci, ó. Quem? Botou e fazendo um piquenique aqui, ó. Botou a piquenique. Aqui é caro. Mas se tu quiser vir também na economia, a parada que mais rola aqui é ficar nos gramados, tomando um vinhozinho e fazendo piquenique. Você pode ir lá na Muvu, tirar sua foto pra Instagram. E aqui, ó, tem um spot secreto nas margens do rio. Do Rio Sena! Na margem do Rio Sena. Na França. Perto da Torre Eiffel. Tem aqui. E a Champs-Élysées? A Champs-Élysées? Ia lá. Grande rival do Senna, Alain Prost.
Ele vinha muito bem. Fala, Virsa. Era rival nas pistas. Rival nas pistas. Um dia eu fui comer lá com o Alan Prost. Na Champs-Élysées. Como é que é o nome do lugar? Champs-Élysées. Champs-Élysées. Aí, ó, caramba, e esses barcos aqui? E esses barcos aqui? Olá, galera. Do brasileiro, pô. E aí, fazendo o que aí? Nós estamos filmando também. É mesmo? É pra onde? YouTube? Pro clipe dela. Estão filmando o meu clipe, sou cantora. Você é cantora? É. De quê? Eu canto rap. Ah, que massa! Vocês. A gente tá fazendo a cobertura do campeonato de tava no. Peraí. E aí eu faço. A gente tá fazendo tipo um filme. E eu faço a Mona Lisa, né? Eu faço também, se tiver outro bicho. É homem. Entrou bem no personagem, tá vendo? Ela nem percebeu. Eu faço a... O bigodinho? Aí, ó, tá vendo? Meu bigode deu pra perceber. É, a galera fala que o bigode... Mas tá na verdade... O bigode que deixou, mas a franjinha tá legal. Tá, mas vieram pra cá gravar o clipe na França? Sim, na Torre Eiffel, né, bebê? Pra dar o hype. Respeita, que é Brasil, é Goiás. Da onde, Goiás? Goiás, Anápolis. Conhece demais, entre Brasília e Goiânia, moro em Brasília. Respeita, bebê. Qual o nome aí no Instagram? Galera, uma hora dessa no chat, tá, que eu tô ao vivo. Lá, Lisa. Foi mal. Calma, vamos fazer a divulgação aqui da artista. Estamos aqui fazendo graça, né? @lisa.oliveira.oficial_ lisa.oliveira.oficial_ É bom que é simples aí. Tem um aí. Clique também, gente. E olha o clique. Olha o clique. Isso é Elis. Que é a nossa equipe de filmagem. Do Goiás também. Não, nós estamos aqui em Paris. Estamos aqui. Aí você já vê. Nós já moramos aqui, trabalho e tudo. Beleza. E uma palhinha dá pra, do hit? Do hit? Então, olha, aí você vem, ajuda na coreografia do jeito que der, porque já... Vai lá. Como é que mas é? A música é pra todas as idades, né? Brasileiros em Paris, aqui nós só tem conteúdo de qualidade. Ótimo. Tá. Qualidade, vai. Vários otários vigaros contando verdinha pras Maria, lancha, vinhos, raros e beijos tão caros que paga escovinho, cabelinho e a prancha. É incrível a capacidade das mina interesseira, te chama de bebê já visionando a sua carteira, ti. Olha de cima pra baixo com cara de tacho, aceitando esculacho. Se tem grana, veste a fama, status põe na conta dela. Mas se quebra já amarela, é meia-noite, Cinderela. Cadê o meu iPhone, o meu AP lá em Miami? Mas se não tem, você já volta pra trás, não quero esses mortos de fome. Mulher que fecha 10 a 10 é uma mulher interessante. Levanta trabalho e conquista pra comprar seu próprio poçante. Mina de fé e guerreira é mais elegante. Só acho, como diz a grande Laura, eu vi ser mulher, não brinquedo de macho. Isso! God, velho! Ô, prazer, viu? Aê. Sucesso! É esse que vai fazer o clipe? Sucesso aí pra vocês, viu? Eu espero suas curtidas e seus compartilhamentos. Pode, igual a divulgação, viu? Gostei. Obrigada, muito. Obrigada, gente. Obrigado, boa sorte. Também, tá. Segue lá. Tamo na Twitch, no canal do Gaulês. Gaulês. Já conhece, cabeção? Ô, Gaulês? Então, tamo aqui. E não tem o Instagram, não tem? Tem Gaulês também. Do Brasil. Gaulês. Gaulês, G-A-U-L-E-S. G-A-U-L-E-S, Gaulês. Vou seguir. Então, Mona Lisa do Brasil. Eu. Mona Lisa do Brasil. Incorporou, né? Incorporou, né? Ô, galera, bom trabalho pra vocês, velho. Rebentem aí, viu? Tamo junto. Obrigado pela moral aí, viu? Sucesso. Valeu, prazer. Valeu, mano. Obrigado. Tamo junto. Olha lá. Tchau. Mona Lisa. Se o cavaleiro não chegar, eu chego. Tá aí, olha lá. Se o seu cavaleiro não chegar, eu chego. O que foi isso, velho? Sério mesmo, velho. Que foi isso, velho? Je voudrais un crêpe à la banane et au Nutella, s'il vous plaît. Tá rindo, very bad, very bad. Not. Not my friend. Trebou? É? Not my friend, você tem que falar, Limeira. Agora é a nossa vez, Limeira. Pô, já tem umas imagenzinhas, viu? Vai ser no... Temos umas imagenzinhas de G2 e Call. Daqui a pouquinho aí vai começar também G2 e Call. Quem leva, hein? Será que pelas Américas dá pra acreditar?
Não, Gal! Não, né? Se Deus quiser, velho. Não, brincando, dá sim, cara. MD1, dá? A Call, velho. A Call gosta de jogar inferno, pode ser que seja um inferno. Pô, e os mapas, hein? Já temos os Pixie Bans? Olha, é uma boa, já deve ter, hein? Alguém consegue trazer aí? Muita gente falando de uma Nuk, né? A melhor Nuk do mundo contra a melhor Nuk das Américas. Você tinha falado, a gente no pré-pré, quando a gente falou em algum momento, você falou grandes chances desse jogo ser na Nuk, né? É, seria muito legal assistir, velho. Deixa eu ver, que eu acho que eu tenho aqui, tá? Eu tenho, hein? Vocês estão preparados? Tô preparado, tô até em Face Clan baniu Vertigo e Anubis. Esperado. Pen Gaming baniu Overpass Inferno e Ancient. Esperado. Sobrou Mirage ou Nuke. Tô tranquilo com o que vier dos dois, velho. É Nuke. É Nuke? Nuke. Vamos pra cima, velho. Vamos pra cima. O bicho vai pegar. Mas vamos pra melhorou? Cima, piorou? Cara, era esses dois mapas que ia sobrar, velho. Era o que eu esperava que sobrasse, velho. E aí a FaZe decidiria entre Mirage e Nuk, velho. Vamos pra cima, velho. É a hora. É o melhor mapa da PEN, velho. O problema é que a FaZe é boa pra caramba na Nuk também, né? Então vamos junto. E é nós de CT, né? É nós de CT. É nós de CT, é. Exatamente. Nós de CT. É, a PEN de CT. Melhor seed, melhor seed, gente. É melhor seed. É isso? Vambora. Então tá pra valer, senhores. Valeu. Valeu. Então. Monolimas, garotinho, tá muito estiloso, viu? É um bom crepe pros senhores. Valeu, galera. Tamo vocês junto. God, que Deus abençoe. Que já tamo indo pro estúdio, até já. Valeu, é nóis.